Como se te perdesse, assim te quero. Como se não te visse, favas douradas sob um amarelo, assim te apreendo, brusco, inamovível, e te respiro inteiro. Um arco-íris de ar em águas profundas. Como se fosse tudo o mais me permitisses, a mim. Me fotografo nos portões de ferro, ocres altos, e eu, mesma diluída e mínima, no dissoluto de toda despedida. Como se te perdesse nos trens, nas estações, ou contornando um círculo de águas, removente ave, assim te somo a mim, de redes e de anseios inundada.